Olá, esse é mais um episódio do Compass Wall Podcast. Eu sou Juliana Valverde do Marketing e hoje estaremos com duas pessoas que têm muito o que nos falar sobre tecnologia e principalmente Agile Transformation. Alex Sokenbeck, CEO da Compass Wall, e Rômulo Lara, gerente geral de agilidade. Muito obrigada pela presença de vocês. Valeu, Juliana. Prazer estar aqui. Oi, Juliana. Prazer estar aqui falando com vocês. Muito obrigada, gente. Vamos lá, então, para a primeira perguntinha. O que a Compass, o que faz acreditar que a transformação é algo constante? Fala aí, pode começar então, Rômulo. Não, beleza. Então, o que eu acho? A gente sempre tem episódios, né, de coisas novas acontecendo, de necessidades novas, problemas novos que a gente precisa resolver, né? Cada vez mais as empresas, né, e as pessoas, elas estão buscando fazer coisas diferentes para resolver velhos problemas, né? Ou ainda melhorar soluções que foram dadas, né, para algum tipo de problema, de situação, ou alcançar até coisas que a gente ainda não sabia como resolver. Então a gente sempre está nessa busca, né, de olhar para os problemas, para as oportunidades, para as necessidades das pessoas, das empresas, dos nossos parceiros, a gente conseguir trazer uma solução através, né, do nosso trabalho, respondendo rapidamente, né, para que essas empresas, que são nossos parceiros, nossos clientes, possam, né, ter um diferencial para atender os seus clientes. Então, acredito que é isso. Sabe, Rômulo, eu acho que quando a gente pensa na nossa essência, né, a gente começa pelo qual é o perfil de profissional que a gente tem aqui dentro da empresa. E se a gente resgatar como a gente começou, a gente sempre foi uma empresa de engenheiros, de developers, de gente que gosta de sujar a mão de graxa, né, e construir coisas que tenham um valor. Então, quando a gente conecta isso na pergunta da Juliana sobre como é que a gente vê, né, o papel da transformação dentro do nosso negócio, eu fico assim, super tendencioso a dizer que a gente está tratando da mola mestre do nosso negócio. O nosso negócio é um negócio que está em constante transformação e que tem por objetivo catalisar a transformação nos nossos clientes, ou seja, fazer com que essas tecnologias incríveis que a gente trabalha aqui, que permitem a gente fazer coisas diferentes, coisas inovadoras, né, elas são o elemento essencial para a gente conseguir lá na ponta, quando a gente está falando de transformação de um negócio, né, de desenvolver um novo canal, de desenvolver uma nova forma de operar, desenvolver uma nova forma de pensar o seu business, que é a nossa proposição, né, de valor junto aos nossos clientes. A gente usa a tecnologia como core para isso. E quando eu falo que é a mola mestra, é porque ela impulsiona esse processo. A gente não é uma empresa que discute transformação com os clientes, com um olhar que olha apenas para mudanças de processos. É óbvio que quando a gente está dentro dos clientes discutindo ideias de revolução da forma como as coisas são feitas, é óbvio que tem mudança de processo, tem mudança de mindset, tem mudança de mentalidade, e o papel, né, da organização que você lidera aqui dentro da empresa é efetivamente da gente conseguir construir essa evolução na forma como a gente ajuda os nossos clientes na transformação desse mindset. Mas isso só é viabilizado na escala que é dentro da Compass porque a gente tem essa veia da transformação pela tecnologia. Então, eu acho que se for comentar na pergunta da Ju, né, onde está essa conexão da Compass com a transformação, eu diria que ela está na essência do nosso modelo de negócio. A gente cresce à medida que a gente consegue endereçar duas coisas principais. Que a gente consegue ajudar os clientes a terem as transformações via tecnologia dos seus negócios, gerando valor, gerando crescimento, gerando oportunidades. E a mesma coisa acontece na forma como a gente desenvolve a transformação na vida das pessoas, na carreira das pessoas, né? Então, na hora em que a gente constrói iniciativas, que a gente junta essas duas coisas,
a gente exponencializa o nosso poder de transformação. Então, acho que transformação, Ju, e o nosso business são duas coisas que estão assim, intrinsecamente ligadas, porque desde o primeiro dia na companhia, a gente pensa que o dia seguinte tem que ser diferente, né? Então, essa constante busca de se reinventar, de tentar entender qual é a nova tendência, qual é a nova tecnologia, qual é a nova linguagem, qual é o novo protocolo, qual é que é a nova ferramenta que a gente pode se apropriar para poder aí se conectar com os nossos clientes e propor a eles a transformação do negócio deles, usando essas ferramentas, né, que a gente se apropriou do conhecimento, me parece que está assim, a grande conexão nossa da importância, né, da transformação dentro do nosso contexto de negócio. Sim. Acho que o ponto aí, Alex, que tu colocou é super importante, né? Que embora a gente, né, esteja preocupado em olhar para as tecnologias que estão surgindo, enfim, estar a par, né, de tudo, qual que é o hype tecnológico, digamos assim, o principal ponto é olhar para essa tecnologia e não implementar por implementar ela, mas usar ela da melhor forma ao que ela se propõe para resolver um problema do nosso cliente. Acho que esse é o grande ponto, né? E da mesma forma, né, quando a gente fala aqui de transformação ágil, né, a gente também tem que ter isso em mente, e é o que a gente busca, né, com os nossos profissionais, nossos colegas de trabalho, de entender que isso é um meio para a gente viabilizar algo, né, um resultado que o nosso cliente está buscando, né, no mercado. Então, acho que esse é o principal ponto, a gente entender como a tecnologia ajuda, como que as melhores práticas, as ferramentas que a gente tem, né, que a comunidade desenvolveu ou que a gente mesmo contribui para desenvolver, como elas realmente ajudam, né, as pessoas e não... simplesmente usar porque é um buzzword aqui, né? Então essa é a nossa preocupação, esse é o nosso mindset aqui dentro da organização. O Alexis é o fundador da Compass, né? E o Rômulo, há quantos anos você está na Compass? E durante esse período, né, nós sabemos que de uns 10 anos para cá teve um crescimento exponencial da companhia. Então, você pode contar um pouquinho assim, de quanto tempo você está na empresa e como que você participou de todas essas mudanças, né, de todas essas transformações? Claro. Então, eu tenho completos aí já uns 14 anos de empresa. Participei aqui, né, dessa jornada até então, desenvolvendo diversos papéis. E acho que um dos principais pontos que vale destacar é que a empresa sempre dá oportunidade aqui de a gente empreender dentro dela. Acho que esse é o principal ponto aqui, de ter esse espaço, de ter esse incentivo, de a gente tá olhando, né, para as tecnologias, como o Alexis falou antes, né, de tá estudando, de vendo o que elas trazem, né, mas também de a gente poder ajudar a olhar para o status quo da companhia e provocar mudanças que vão trazer benefícios, né. E nesses 10 anos aqui mais recentes aí, a gente percebeu esse crescimento. O que acho que é um ponto assim, bem interessante de comentar é que a empresa, quando a gente estuda Business Agility, enfim, a gente olha para a Compass e ela tem isso na essência, sabe? Foi algo assim natural, de olhar para o mercado, para as coisas que estavam acontecendo, as necessidades, e a gente poder responder rapidamente, né? Olhando aquele status quo, isso, né, não vai nos levar por muito tempo, então vamos se reinventar, né? E a gente poder ser ouvido desde do time que está mais ali na operação, enfim, trazer ideias, e essas ideias poderem ser explanadas, poderem ser discutidas, trazer num bate-papo para toda a companhia de coisas legais que foram pensadas, né, desenvolvidas, enfim. Então, acho que isso é uma das principais marcas, né, desse crescimento, né, essa essência Business Agility, de a gente poder mudar o status quo, de poder contribuir e responder rapidamente ao que a gente está enxergando, né, que faz sentido. Então, acho que esse é um ponto muito marcante para mim nesses 10 anos aí de crescimento exponencial. E Alexis, falando de mercado, ele falou um pouco de como é a Compass, mas pensando na questão de mercado, esses 10 anos nesse crescimento,
como que a Agile Transformation, como que essa cultura da Compass refletiu dentro dos clientes? Ju, eu só antes de responder a tua pergunta, eu queria só voltar para uma reflexão que eu estava fazendo aqui enquanto eu ouvia o Romulo falar, e eu fui fazer conta aqui e percebi o seguinte: em 2012, nós éramos uma empresa de aproximadamente 100 desenvolvedores. Gente brilhante, gente incrível, com conhecimentos super profundos em algumas poucas áreas que a gente se especializava. E eu olho para 10 anos depois e eu vejo uma empresa hoje em que a gente cresceu orgânica e inorganicamente. A gente tem hoje, são quase 5 mil desenvolvedores. São mais de 4.500, a gente deve estar beirando aí os 5 mil. 10 anos atrás nós éramos 100. Então é um crescimento de 50 vezes. E não tem como uma empresa que cresce nessa velocidade ser a mesma, nem quando ela cresce duas ou três vezes, né? Então, esses ciclos de crescimento, eles são muito curtos. E embora, né, como você falou, eu sou um dos fundadores da empresa, eu estou aqui há muitos anos, mas eu me sinto numa startup, né? Eu me sinto fazendo parte de uma organização que tem 2 anos. Porque na prática, se a gente for olhar o nosso modelo organizacional hoje, a forma como a gente está estruturado, as tecnologias que a gente trabalha hoje, isso tem 2 anos de vida. E se eu voltar para 2020 e pensar como nós estávamos em 2020, também tinha só 2 anos de vida. Porque a gente é uma empresa que, como a gente estava falando aqui no começo da conversa, né? A gente tem esse DNA da transformação presente em tudo que a gente faz, tudo que a gente pensa, porque, de novo, ele é a mola mestra que impulsiona o nosso crescimento. Se a gente, em algum momento, achar que o que a gente está fazendo está bom, que não tem que mudar, a gente pode ensacar a viola, que não faz mais sentido a gente estar aqui, né? Então, eu acho que o que nos move como companhia é essa vontade incrível de fazer a diferença, de criar coisas novas, coisas que impactem os negócios, liberem o potencial de crescimento de estruturas que talvez hoje não performam da forma apropriada. Então, esse é o nosso papel nas organizações, na vida das pessoas. Eu queria voltar para esse ponto, mas agora, de novo, me conectando então à tua pergunta. Como é que a gente, né, tem impactado, como é que a gente tem feito isso gerar valor para os nossos clientes? Eu acho que a primeira coisa é nós temos uma ambição de sermos protagonistas. Ao mesmo tempo, a gente não tem a pretensão de achar que a gente sabe tudo, que a gente pode fazer as coisas sozinho. Então, tem aqui, de um lado, uma ambição de ter relevância na vida dos clientes e de propor coisas, mas também uma consciência e uma humildade de entender que a gente não é o único a conhecer uma tecnologia, a gente não é o dono da verdade, a gente erra, né? Mas a gente aprende. Então, essa interação nossa com os nossos clientes, onde esse mindset em que a gente quer ser protagonista, né? Então, eu estava falando antes aqui da nossa estrutura que tem 2 anos, que agora, né, a gente tem há 2 anos esse modelo dos Innovation Studios. São 17 Innovation Studios que estão o tempo inteiro pensando como eu faço para nessa minha área de conhecimento, então seja mobile apps, cognitive computing, gaming XR, digital commerce, como é que eu faço nessa área do meu Innovation Studio para eu ser o agente da transformação na vida do meu cliente? Na hora que todo o estúdio, com suas 200, 300, 500 pessoas que fazem parte daquela estrutura, tem esse mindset e compreendem que é isso que a gente espera deles, eu acho que fica muito mais fácil a gente se conectar nas expectativas dos nossos clientes para surpreendê-los, para a gente poder criar coisas novas, criar coisas diferentes, criar coisas transformadoras. Então, eu acho que assim, a forma como a gente tem impactado, né, os nossos clientes é muito por esse protagonismo que a gente procura ter, por esse desejo de estar pensando em coisas que a gente acredita que vão mudar a forma como aquele cliente trabalha, como ele se relaciona com os seus consumidores finais, como a sua marca conversa com o mercado e como a gente, com a tecnologia, porque esse é o nosso DNA, né? Nosso DNA é um DNA de engenheiro, né? E eu gosto de falar isso, sabe por quê? Porque assim, a gente pensa em algumas das empresas que revolucionaram o mundo nos últimos anos, né? Vamos pensar aqui no Google, na Meta, só para citar algumas que todo mundo conhece aí,
já foram mais queridinhas, do, né? Mas a gente tem que reconhecer que eles transformaram o mundo. Quando a gente pensa quando o Google nasceu, e quando a gente pensa como o Facebook nasceu, eles não contrataram uma empresa de consultoria para vir e desenhar um business plan. Só que o que eles fizeram? Eles contrataram engenheiros brilhantes que tinham conhecimento de uma tecnologia e usaram aquele conhecimento da tecnologia para criar uma oportunidade de negócio. Então, o que a gente tenta se colocar perante os nossos clientes é como esse elemento, né? A gente é o grupo de pessoas que se coloca nessa condição de ajudar uma empresa de varejo que quer virar uma empresa de tecnologia a fazer o que o Google fez. Uma empresa do setor de mídia e comunicação, olhar como é que o Facebook nasceu como empresa, como ele se estruturou, como as plataformas foram criadas, e a gente tentar replicar essas experiências positivas, mas já não mais com as tecnologias do Facebook e do Google, talvez até, né, a forma como eles trabalhavam isso lá atrás já não é mais novidade hoje. Mas como a gente faz o novo, o próximo? Né? Então, eu acho que é muito isso, né? A transformação impactando os nossos clientes é muito reflexo de como a gente é capaz de conectar o nosso conhecimento de engenharia, que tem que sempre estar conectado no estado da arte das tecnologias, né, a favor da transformação do negócio dos clientes. E como que a cada 2 anos, né, conforme você mesmo citou, né, se olhar há 2 anos atrás, a Compass não era como é hoje e assim sucessivamente. Como que é moldado esse olhar para o mercado e como passar essa transformação para o mercado também? Como que se comunica isso? Como que atrai esses clientes para que eles consigam entender que tem essa tecnologia latente e que isso é uma solução que vai transformar o negócio dele? Essa capacidade da gente contar essas histórias para o mercado, ela vai muito das construções que a gente faz a 4 mãos com uma base incrível de clientes que a gente atua, marcas globais, empresas que se propuseram a fazer transformações incríveis nos seus negócios e que, a partir dessa transformação dos negócios, nos emprestaram até um pouco da reputação delas, porque na hora que a gente está construindo as plataformas que mudaram uma grande marca global, a gente está aqui colhendo também um ganho de exposição, né, da Compass como habilitador ou como uma empresa que viabilizou um pedaço ou uma boa parte daquela construção. Então, é assim que a gente comunica. Mas antes de comunicar, a gente tem que ter a consistência da entrega, né? Porque comunicar a vapor é fácil, mas não se sustenta. Então, a gente tem um histórico incrível de um indicador que a gente chama aqui na companhia de Net Revenue Retention, que é a nossa capacidade de, ao longo dos anos, continuar gerando relevância e gerando receita, obviamente, dentro dos clientes onde a gente já atua há mais tempo. É um indicador que a gente faz muito acima da média do mercado, e a razão para isso está nessa essência que a gente estava falando aqui. E aí, quando a gente pensa no que você perguntou dos 2 anos, dessa estrutura dos Innovation Studios, que é a estrutura que a gente se redesenhou, ela tem no centro dela uma ideia fundamental, que é a ideia de que a gente é uma empresa horizontal. A gente cresce horizontalmente, né? A gente não precisa de estruturas hierárquicas se sobrepondo umas às outras para a gente crescer. Pelo contrário, a gente procura dar suporte, ferramentas, processos, criatividade para que essas estruturas desses 17 hoje Innovation Studios possam ter autonomia para, primeiro, administrar o seu próprio crescimento, né? Medir resultado, que é fundamental, entregar crescimento. E, ao mesmo tempo, à medida que faz isso, os próprios estúdios financiam a sua capacidade de inovar mais, de comunicar mais para o mercado. Então, eu acho que parte também da razão pela qual a gente consegue fazer esse crescimento horizontal é porque a gente procura dar autonomia para essas estruturas. E autonomia não significa abandoná-las e deixar que elas se virem. Não, pelo contrário. A conexão dos Innovation Studios é o que cria valor. Então, a gente, nos últimos anos, além de criar os nossos Innovation Studios, a gente fez aquisições assim, cirúrgicas de empresas que são extremamente bem reconhecidas pelo mercado nas suas áreas de competência, né? Então, vou dar assim, exemplos, né? Histórias que a gente criou. Edge Labs, uma empresa baseada em Dallas, que tem um grupo de engenheiros que são,
eu arriscaria dizer aqui sem medo de errar, talvez fora do Google, as pessoas que mais conhecem de Enterprise Level SEO no mundo. E essas pessoas são as pessoas que nos ajudam hoje a desenvolver essa competência da evolução do SEO nas nossas estruturas. Eu poderia estar falando aqui da EveryMind no mundo de Salesforce, eu poderia estar falando aqui da WebJump no mundo de Adobe Commerce, poderia estar falando da Content Thread, baseada em Atlanta, que é especialista em Adobe Experience Cloud, poderia estar falando da Envilia no seu conhecimento de FinTech Technologies. Então, eu acho que a gente tem aqui, no modelo dos nossos estúdios e dessas nossas aquisições, que elas acabam sendo como se fossem novos estúdios que nos permitem fazer essa estrutura horizontal continuar crescendo. A gente vai incorporando novas estruturas à medida que novas tecnologias vão surgindo. Quando a gente montou a estrutura dos estúdios há 2 anos atrás, a gente não tinha 17. A gente começou, talvez, Romulo, sei lá, 10. E a gente foi incorporando. Acabamos de criar, eu até vou deixar o Romulo falar, criamos agora um estúdio que tem um nome que eu adoro, Future Hacking. Conta para nós, por exemplo, como é que é o processo, Romulo, do Future Hacking. De criação também, né, desse estúdio. Conta como que surge esse negócio. Esse é um bom ponto aqui de a gente falar, mas eu queria só fazer uma observação, né, no que tu trouxe. A gente enxerga algumas organizações que têm áreas de inovação. E essa estrutura nossa de Innovation Studios é como se a gente tivesse inovação em toda a empresa, entendeu? Então a gente conseguiu ter essa granularização nesse novo modelo organizacional que possibilita que a inovação sempre esteja conectada com todas as nossas frentes de trabalho. Então, acho que esse é um grande ponto aqui do nosso modelo organizacional. Mas sobre o Future Hacking, né, que foi o estúdio mais recente criado, ele basicamente surgiu, né, de uma conversa minha e com o Thiago Berlin, que é outro colega nosso, e ele estava falando sobre, né, os temas de estudo dele, de, né, olhar tendências de mercado, onde aqui vários órgãos, universidades, etc., né, estão estudando, enfim. E ele está muito conectado nesse tema. E aí, pegando essa ideia de que, cara, nós estamos olhando para isso, né? Tem gente dentro do nosso time que está olhando para isso, está, né, indo atrás desse conhecimento, enfim. A gente discutiu, levou para o Alexis, né? Cara, olha só, a gente tem isso dentro de casa. Tem esse conhecimento dentro de casa, tem pessoas que estão correndo atrás, estão interessadas nesse tema. Vamos explorar esse tema? E aí que eu acho que esse é o grande ponto, sabe? De a gente ter essa liberdade, né, como profissional, de poder criar coisas, se a diretoria, os executivos acreditarem, né, se ela é uma ideia boa, acreditarem e investirem nisso. E esse estúdio, né, ele está então muito antenado com essas tendências de mercado, o que a gente está olhando, o que tem de mais novo, para com essas tendências, com esse conhecimento, olhar para os nossos clientes e observar como o mercado está se comportando para aquele nicho de indústria e como que essas tendências podem ajudar. Então a gente trabalha para explorar em cima desse nicho, dessa indústria, essas tendências, sejam tecnológicas, sejam novas tendências de negócio dentro dessa indústria. E nós levamos, através desse estúdio, conectamos com tudo que há de inovação dos outros estúdios para atacar essa tendência, essa oportunidade que talvez esse cliente não esteja enxergando e o nosso estúdio aqui de Future Hacking está explorando. Então, ele é um acelerador de disrupção. Vamos chamar, sabe, assim. Romulo, sabe o que eu mais gosto desse nome do Future Hacking? É que é o seguinte, a gente não está aqui simplesmente olhando para tendências e tentando desenvolver coisas em cima das tendências já conhecidas. A gente está tentando fazer o hacking do novo. É adivinhar, prever e, mais do que isso, construir esses experimentos que vão se transformar nas oportunidades de disrupção dos negócios. Então, aí é que a gente conecta, Ju, no que você estava perguntando, né, como é que a gente coloca tudo isso a serviço dos clientes. É um excelente exemplo, esse estúdio surgindo dessa nossa estrutura que dá poder para as pontas e que ajuda a gente a ter esse arrojo de se apresentar na frente de uma grande marca global e dizer que a gente tem uma ideia que eles não pensaram ainda. E que a gente, mais do que ter a ideia, né, e desenhar um PowerPoint bonito, a gente vai construir ela, que tem uma distância entre desenhar o PowerPoint e construir a solução. Então, eu acho que é muito isso, tá? E falando de pessoas, porque aí a gente falou de negócios, falamos dessas estruturas dos estúdios, desses Innovation Studios, e aí falando do futuro, né, Future Hacking, que é esse novo estúdio,
E essas pessoas, como que elas podem atuar como transformação? Como que a gente busca essas pessoas no mercado? E como que essas pessoas estão capacitadas no mercado para vir trabalhar junto à Compass? Então, Ju, assim, eu sou parte aqui de exemplo, né, dessa questão, né, de como a Compass olha para pessoas. Eu iniciei lá atrás como desenvolvedor júnior dentro da empresa e eu sempre tive muito apoio, né, da empresa em trazer novas formações, investir em treinamentos ou até dar liberdade, né, de tempo de investir esse tempo em descobrir coisas novas e trazer soluções para os problemas que a gente enxergava, né, as oportunidades que a gente enxergava. E aí, né, como eu estava falando do meu exemplo aqui, eu tive a oportunidade de galgar ou de andar ou de descobrir como eu me desenvolvia dentro da empresa, tendo esse incentivo, e como até, né, hoje, estrategicamente, eu consigo ajudar a empresa a desenvolver outras pessoas ou desenvolver outros negócios, como atender melhor nos clientes. Então, a empresa ela sempre investe muito nas pessoas, dá oportunidade, dá voz. A gente, né, se sente assim num ambiente muito familiar, né? Embora a empresa hoje aí tenha quase 5 mil funcionários, como o Alexis comentou, essa proximidade, né, esse sentimento de que a gente sempre tem o seu espaço dentro da empresa é algo fantástico. E aí tem a outra parte que eu acho que é continuar fazendo esses investimentos, essa nossa capacidade de dar oportunidade para as pessoas, não só para quem está dentro de casa, mas como um serviço até para a comunidade. Então, a gente hoje tem muito incentivo, né, de pessoas que estão iniciando na carreira, estão querendo estudar algo novo, falando, né, tecnologicamente. E a Compass, ela não investe só nessas pessoas que hoje estão atreladas, né, por um contrato de trabalho, etc. Ela investe na comunidade, né, na comunidade acadêmica, em levar essas tecnologias, né, em levar com parcerias aqui, parceiros da Compass aí, em levar tudo isso para as pessoas que estão, né, aí na comunidade querendo se desenvolver. E, obviamente, né, se essas pessoas se sentirem conectadas com a Compass, elas certamente vão ter um lugar aqui dentro, né, para trilhar o caminho delas. Oportunidade para quem não está e oportunidade para quem está dentro de casa, elas sempre existem, né, e eu acredito que sempre vão existir. Porque desde que eu me conheço, né, dentro da Compass, esse foi o modelo. Rômulo, eu vou acrescentar o que você falou. Eu estava pensando aqui assim, o que são as coisas que caracterizam o perfil de profissional que a gente tenta atrair para trabalhar com a gente, tá? Então, acho que tem uma questão que é a excelência técnica. E aqui eu não estou falando em experiência, certo? Eu estou falando aqui em excelência técnica, em pessoas que mesmo no início da carreira tenham o que a gente chama de high potential, né? Pessoas que possam, que a gente olhe e a gente veja que ela está no início da carreira, mas ela tem o potencial de brilhar. Então, essa é uma primeira questão, que é a excelência técnica dos profissionais. A segunda é a questão da curiosidade. Não adianta você ser excelente tecnicamente no que você conhece hoje, se a empresa vai se transformar daqui a 2 anos e depois 2 anos de novo. Pessoas que não tenham essa capacidade, essa curiosidade de aprender o novo, elas não vão conseguir acompanhar a gente nessa nossa trajetória e a gente não vai estar dando as melhores oportunidades para elas. E por fim, além da questão da excelência técnica e da curiosidade, eu vou acrescentar a iniciativa e o protagonismo. A gente busca pessoas que consigam também terem iniciativa. A gente não está buscando profissionais que simplesmente reajam às nossas provocações ou atuem aqui apenas nas frentes que a gente pensou e desenhou. A gente quer pessoas que criem novas frentes. Então, esse estímulo desses 3 aspectos, eu acho que ele está muito ligado à forma como a gente vê a conexão dessa nossa visão de transformação com as pessoas para quem a gente está criando essas oportunidades. E eu acho que isso é algo que tem a consistência que tem, primeiro porque não é novo, né? Eu não vou me lembrar que ano que foi, a gente tem um evento anual que a gente chamava lá no passado de Compasso Day, até o nome da empresa mudou, até isso a gente transforma, né? Mas enfim, esse evento acontecia uma vez por ano, a gente faz ele até hoje, é um outro formato, tem um outro nome agora, é o The North, mas ele se chamava Compasso Day. E eu me lembro que a gente mandou fazer uma camiseta para os profissionais, não sei que ano que foi isso, 2010, 2011 talvez, e eu me lembro que essa camiseta ela tinha um espiral. E o espiral eram letras dizendo que nós acreditamos nas pessoas e no seu poder de transformação. Então,
A gente está hoje aqui, 2022, gravando um podcast sobre transformação, mas isso está no nosso DNA, está no espiral que nos motivou a fazer um, né, um encontro ao redor desse tema lá em 2010, eu acho que foi, alguma coisa ao redor disso, mas é algo que sempre nos moveu, né? Então, eu acho que é isso. Eu adorei o papo hoje aqui, eu acho que foi super legal poder falar de algumas coisas que eu acho que no dia a dia a gente está tão focado em fazer as coisas acontecer que a gente não tem tempo para contar. E eu acho que contar através desse podcast para o nosso time, né, que tenho certeza que vai estar ouvindo aqui, para os nossos clientes, para o mercado em geral, um pouco da nossa forma de pensar, da nossa forma de atuar, né, que está por trás das conquistas que a gente vem construindo, nunca sozinhos, né, sempre junto com os nossos profissionais, com os nossos clientes, com os nossos stakeholders. Então, super legal, legal ver a história do Rômulo e de N outros profissionais que também cumpriram essa trajetória, né, dentro da companhia. E é isso. Então, acho que obrigado, adorei Obrigada. Falar de transformação, um tema que me deixa extremamente feliz de poder estar contando um pouco do que a gente faz. Alexis, muito obrigada. Rômulo, muito obrigada. E encerramos esse bate-papo aqui de Agile Transformation. Obrigado, Eli.